Nós, da Vanade de Maracás, temos orgulho de contribuir para um futuro mais sustentável. Nossos produtos, por serem fortes e leves, são essenciais para a produção do aço presente nas construções, na fabricação de aeronaves e de baterias de armazenamento de energia. Nossa liga é forte! Nós trabalhamos duro, mas nossa liga é forte e por isso conseguimos. Agora, entrem todos para uma viagem com destino a muita alegria e diversão! Para onde vamos? Para uma festa massa, a festa da Superliga Vanádio. Pense numa comemoração diferente, com um show da hora, mas todo mundo seguro. Bora lá! Boa noite a todas, boa noite a todos, que alegria estar aqui hoje. Dessa vez, eu acredito que, em definitivo, estamos muito felizes nessa noite aqui hoje, gente. Vocês sabem, ao vivo tudo pode acontecer, erros acontecem, falhas acontecem, a gente está aqui para corrigir. Mas eu queria lembrar para vocês que há exatamente um ano, a gente estava celebrando a nossa alegria, a nossa união, com um verdadeiro carnaval em Maracás. Quem é que se lembra disso? E eu quero dizer para vocês que, quando a gente pensou nessa confraternização de final de ano, a gente levou em consideração de que forma a gente poderia celebrar a nossa alegria, a nossa união da melhor forma. E a gente não podia deixar de comemorar, né? A gente encontrou uma solução. A tecnologia está aqui para nos ajudar. A live da Superliga já está rolando. Eu espero que todos vocês estejam em casa seguros, com suas famílias. Já tenham afastado os móveis da sala, porque daqui a pouco vai rolar muito som. Participem do chat no YouTube. A gente está aqui para acompanhar os comentários de vocês. E eu posso começar a produção? Tá tudo ok? Posso? É um? É dois? Lucas já tá ali pulando. Vamos lá? Com vocês, Lucas Melo! Alô, Maracás! Hoje é dia de curtir! Vamos aí! Agora vamos com tudo! Vem! E no meio de tanta gente eu encontrei você. Entre tanta gente chata, sem nenhuma graça, você veio. E eu que pensava que não ia me apaixonar nunca mais na vida. Por isso não vá embora, por isso não me deixe nunca, nunca mais. Por isso não vá embora, por isso não me deixe nunca, nunca mais. E no meio de tanta gente eu encontrei você. Entre tanta gente chata, sem nenhuma graça, você veio. E eu que pensava que não ia me apaixonar nunca mais na vida. Eu podia ficar feio, só perdido, mas com você eu fico muito mais bonito, mais esperto. Eu podia estar agora sem você, mas eu não quero.
com você eu fico muito mais bonito. Mas eu podia estar agora sem você. Mas eu não quero. Vai! Eu não quero. Por isso não vai embora. Por isso não me deixe nunca, nunca mais. Por isso não vá, não vá. Não vai embora. Por isso não me deixe nunca, nunca mais. Por isso não vá, não vá embora. Por isso não me deixe nunca, nunca mais. Agora é a minha, a sua, a nossa canção preferida. Nossa nova música de trabalho, acesse aí no nosso canal e vai curtir esse clipe lindo com a gente. Vambora! Foi tudo tão lindo, a gente fluindo, o coração já ficou doido pra te ver. Um som tão bonito, bem lindo, lindo. Minha canção preferida é você. Que acaba pra sua alma. Só amor em mim, mas eu te juro, só te procuro, porque sem seu lugar é aqui. Como é que eu faço pra beijar a sua boca? Como é que eu faço pra tirar a sua roupa? Pode falar pra mim, pode dizer que sim. Eu já te olho e já te imagino louca. O seu olhar mesmo querendo não me poupa. Pode falar pra mim, pode dizer que sim. Amor, balança, balança, swing de casa. Vamos curtir, é a Superliga da Vanádio. Foi tudo tão lindo, a gente fluindo. O coração já ficou doido pra te ver. Um som tão bonito, bem muito lindo. Minha canção preferida é você. Amor que acalma, abraça a alma. Pega fogo, nosso amor em mim. Mas eu te juro, só te procuro, porque sem seu lugar é aqui. Como é que eu faço pra beijar a sua boca? Como é que eu faço pra tirar a sua roupa? Pode falar pra mim, pode dizer que sim. Eu já te olho e já te imagino louca. O seu olhar mesmo querido não me poupa. Pode falar pra mim, pode dizer que sim. Como é que eu faço pra beijar a sua boca? Como é que eu faço pra tirar a sua roupa? Beijar a sua boca. Como é que eu faço pra tirar a sua roupa? Pode falar pra mim, pode dizer que sim. Eu já te olho e já te imagino louca. O seu olhar mesmo querendo não me poupa. Pode falar pra mim, pode dizer que sim. Amor, vão comentando aí no chat. O que vocês estão curtindo, não é não, Nath? O que eles estão gostando? Arrasta o móvel de casa, porque hoje eu vou dizer a vocês, hoje eu não tô nem com sede. Hoje eu tô com fome de fazer um show daqueles pra vocês. Então arrasta tudo aí de casa, que a gente vai curtir muito. Vambora, os meninos! Você deixou gravado o seu cheiro. Agora ele não sai do travesseiro. Saudade, saudade, saudade de vocês perto de mim. Vai! Você deixou gravado o seu cheiro. Agora ele não sai do travesseiro. E o que é que eu vou fazer com essa saudade? Saudade, oh, oh. Balança, balança, vambora. Saudade do abraço, do beijo molhado. Você me deu, e dos carinhos antes de fazer amor. E acordar do seu lado, ter você pertinho de mim.
você aqui. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu, e dos carinhos antes de fazer amor, oh, oh, e acordar do seu lado e ter você pertinho de mim. Saudade de vocês todos aqui com a gente. Você deixou gravado o seu cheiro, agora ele não sai do travesseiro. E o que é que eu vou fazer com essa saudade? Saudade, oh, saudade. Você deixou gravado o seu cheiro, agora ele não sai do travesseiro. E o que é que eu vou fazer com essa saudade que eu tô, meu Deus? Saudade um show aí, vambora, vai, vai. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu, e dos carinhos antes de fazer amor, e acordar do seu lado e ter você pertinho de mim. Saudade de você aqui. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu, e dos carinhos antes de fazer. É pra swingar, uba! Meu bem, minha criança, amo você. O morro fica triste sem você. Esperança é não sofrer. Vamos todos ter esperança. Já já isso passa. Meu bloco na rua não vai desfilar. Na roda de bamba eu não vou mais sambar. Você se foi e me deixou. Vou embora. Onde andará o meu amor? Nessa hora você se foi e me deixou. Vou embora. Onde andará o meu amor? Eu vou me sentar. Eu vou me sentar lá na beira do mar. Meu bloco na rua não vai desfilar. Na roda de bamba eu não vou mais sambar. Você se foi e me deixou. Vou embora. Onde andará o meu amor? Nessa hora você se foi e me deixou. Vou embora. Onde andará o meu amor? Vai, sambou, sambou. Tô comentando com os meninos aqui, que ainda bem que tem um vídeo isso aqui, que aí não mostra eu sambando, entendeu? Aí não passa vergonha. E aí, gente, vocês estão gostando? Comentem aí, vá. Vão falando o que vocês estão achando, vão contando os causos aí. Quem já abriu uma cervejinha, quem já abriu um vinho, quem já abriu um champanhe, quem já abriu uma água, uma Coca-Cola, um refrigerante, qualquer coisa. Me conte.
Tô saindo agora dessa vibe e tô entrando com tudo no nosso carnaval. Eu disse com tudo. Jogou sua rede, ó pescador, se encantou com a beleza desse lindo mar. 2 de fevereiro, a dica de Emanjá, levo-te oferendas para lhe ofertar. E se idolatria, o lodum seguirá. É, como dizia Caim, e seguir o homem. Quero ver, balança de casa, minha jangada vai sair. Tô todo arrepiado. Trabalhar, meu bem querer. Minha jangada vai sair pro mar. Vou trabalhar, meu bem querer. Sei que o mar da história é agitado, e o Olodum é a onda que virá. Forma de dilúvio vem e despertar o amor. Forma de dilúvio vem exterminar. Com sequelas racistas, vem trazendo ideais de amor e paz. Com sequelas racistas, vem trazendo ideais. Oloxinae, Janaína, para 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 boca e ala. Sopa de Gaí, Oloxinae, Janaína. Do navio negreiro atracou em Salvador, trouxe a música emitindo ideais da negra cor. E hoje exalta o mar, quando toda a embarcação. E hoje exalta o mar, quando toda a embarcação. Oh, viaja, se baila. Oh, viaja, companheiros também vão voltar. E a Deus do céu vamos agradecer. Segurou, segurou, segurou. Solidão, acabou com a tristeza, uma forte sedução. Se hoje estou feliz, agradeço a vocês. Esse amor é verdadeiro e me faz sentir balança. Eu te dou meu carinho, a pureza da paixão. Te desejo eternamente dentro do meu coração. Nossas vidas se completam como a lua e o sol. Eu adoro amar você. Já sabe que eu sou o seu amor. Vou te abraçar e aquecer no seu calor. Já comeu, já comeu. Meu bem, você chegou, me tirou da solidão, acabou com a tristeza, uma forte sedução. Se hoje estou feliz, eu agradeço a todos vocês que estão aí com a gente. Esse amor é verdadeiro. Quem me faz, vambora, balança. Eu te dou meu carinho, a pureza da paixão. Desejo eternamente
dentro do meu coração. Nossas vidas se completam como a luz, o céu e o mar. Eu adoro amar você, eu quero ouvir você cantar. Vambora, vambora, vai! Você já sabe que eu sou o seu amor. Vou te abraçar e aquecer o seu calor. Seu amor, seu carinho, e acabou com a minha solidão. O seu amor é uma lua de mel, minha amada, que ilumina o meu céu estrelado, minha doce obsessão. Confesso que eu não tava assim tão preparado pra ver todo esse amor me conquistar, não. E te peço que vocês não me abandonem, não. Não deixe nossa chama. Subiu, subiu, vai! Eu quero te beijar, te abraçar. Preciso desse amor. E quando anoitecer, confessar que eu amo você. Eu quero te beijar, te abraçar. Preciso desse amor. Você chegou todo tão amargo e vazio, e entregou seu amor, seu carinho, e acabou com a minha solidão. O seu amor é uma lua de mel, minha amada, que ilumina o meu céu estrelado, minha doce obsessão. Mas confesso que não tava assim tão preparado pra ver todo esse amor me conquistar, me conquistou. Te peço que você não me abandone, não. Deixe nossa chama. Subiu, vambora, vai! Eu quero te beijar, te abraçar. Preciso desse amor. Vivando anoitecer, confessar que eu amo você. Eu quero te beijar, te abraçar. Preciso desse amor. Quando anoitecer, vou pensar que eu amo você. Alô, Nath, me conte as novidades, minha filha. Eu tô aqui na dúvida, não sei se eu danço ou se eu olho o chat do YouTube. Vamos fazer tudo ao mesmo tempo. Gente, ó, tem um lema da Vanádio que diz: superar desafios faz parte da nossa história. A gente começou com um pouquinho de dificuldade, tá tudo rolando maravilhosamente bem. Eu quero ouvir vocês aí de casa. Como é que vocês estão curtindo a live? É tanta gente aqui mandando mensagem, tá difícil acompanhar. Márcio Lima tá aqui participando, João, Pamela, Ademir, Moab, Andréia da Top, Tony Silva, Kelly, Jéssica, Yara, Alex, Maísa, Bruna, Marcos Brito, Dulcinéia, Antônio Augusto, Ademir. Tá todo mundo aqui curtindo. Quero saber o que vocês estão achando. Gente, olha só. Continuem mandando mensagens aqui no chat pra gente, tá? Compartilhem as fotos de vocês no Instagram. Marquem a Vanádio de Maracás. @Vanádio de Maracás. Tudo junto, sem acento, tá? Hashtag Superliga Vanádio. Continue postando que a gente está aqui acompanhando. Lucas, eu acho que o pessoal está querendo saber de música. Não está querendo saber de mim, não, tá? Então, vambora. Daqui a pouco, a gente vai colocar na tela aí para vocês verem
o QR Code para o sorteio, tá? Para os colaboradores. Eu vou avisar para vocês, tá bom? Não esquece, não. É só mirar a câmera aí que faz a leitura do QR Code. E também a gente vai passar o link para vocês, porque a gente não está aqui para brincadeira, né, gente? Lucas! Vambora! Pode ser mais um pouquinho? Pode ser mais muitão. Para você pode tudo. Para Maracás pode tudo. Ah, é Savonade de Maracás. Ave Maria. Você sabe que eu colei, né? Eu sei. Lucas tem até o fã-clube da Vanádio de Maracás, que eu sei. Minha filha, eu vou até alugar uma casa em Maracás só pra poder curtir com a galera da Vanádio, porque ô gente boa, ô gente boa. Me diga aí, a gente fez os nossos shows lá em Maracás. A vibe, qual é que era, Nath? É diferente. A nossa turma é diferentona demais. Eu disse isso no primeiro dia que eu conheci. Primeiro show que a gente fez lá. Eu chamei Nath, chamei o senhor Paulo Missi, que é outra gente boa, da Zorra, e falei, olha, a galera de vocês é diferenciada, não tem jeito. Então, eu espero que vocês estejam curtindo muito aí de casa, porque isso aqui tudo é pra vocês. Então, vamos lá, gente? Podemos seguir? Amor, a pensar em ti, meu grande amor. Um beijo teu, cheiro, calor verdadeiro. Cresce o peito, louco por você. O puro sabor da mulher desejada a qualquer hora, até de madrugada. Um beijo teu, cheiro, e um calor verdadeiro. Cresce no peito. Qualquer hora, até de madrugada, ô rosa, ô rosa, ô rosa, outro pra alegria, cidade aqui Salvador, ô rosa, ô rosa, outro pra alegria, cidade a cantar. Daí da casa de vocês. Todos cantando felizes com a vida.
lado a lado. Formamos um belo casal, somos dois namorados no swing dessa banda. Vamos um mais forte que cesse que tem nesse mundo. O cupido me flechou, mas foi, foi no afloto. Balança, vambora. Bahia, e quando se fala de Pelourinho, quando se fala de música preta, é impossível não falar disso. Força e pudor, liberdade ao povo do Pelô. Mãe que é mãe no parto, sente dor de gaê, de gaê, lá vou eu. Declara a nação, Pelourinho contra a prostituição. Faz protesto, manifestação. Diga aí, lá vou eu. E lá vou eu. Yo, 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 yo. Xa, la, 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 la. Yo, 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 yo. Pra Bahia existe Etiópia. Pro Nordeste o país nunca mais vira as costas. Cadê lá vou eu? Eu tô ouvindo, eu tô ouvindo. Pulou, pulou. Io, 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 io. Xa, la, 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 la. Io, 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 io. Xa, la, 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 la. Io, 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 io. Xa, la, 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 ya. Io, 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 io. E ainda tô falando de Bahia. Chegou essa mulher com tudo. E ela não pediu licença. Ela não bateu na porta do país pra nossa música passar, pra música da Bahia passar. Ela arrombou essa porta. E é por isso que eu canto assim. A cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. A cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. O que tá rua fé? Vai! Eu vou cantando a fé pela cidade unida. O toque da flaché e a força de onde vem. Ela é bonita. Porque da rua fé, eu vou cantando a pé pela cidade, cidade, cidade bonita. O toque da faixé e a força de onde vem, ninguém explica. Ela é bonita. Oh, verdadeiro amor. Oh, você vai onde eu vou. O sol da manhã, mil voltas o mundo tem, mas tem um ponto final. Eu sou o primeiro que canta, eu sou o carnaval. A cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. A cor dessa cidade sou eu. O canto, já fui.
música. Vocês estão curtindo? Comenta aí, vai, comenta que eu quero saber, quero saber. Fazer show em Maracás é bom demais. Eu dancei, eu quebrei, balancei, vibrei. Para que tu me fez dançar? Bote as mãozinhas para o ar. Eu dancei, eu quebrei, balancei, vibrei, para que tu me fez dançar. Bote as mãozinhas para o ar. Ei, oh. Ea, ea, oh. Ea, ea, oh. Ei, oh. Ea, ea, oh. Ea, ea, oh. Dia de rei, já vou.
for me aprontar, não perca essa festa, pra terra ou no mar. É dia de rei, aprontar, não perca essa festa, na terra ou no mar. Nath, me conte aí, o que você tá achando, mulher, pelo amor de Deus? Eu não posso dançar na frente das câmeras, por isso que na hora que corta pra cá eu tô séria. Mas quem me conhece sabe, né? Gente, não tô conseguindo dar conta desse chat aqui. Dulcineia mandando mensagem, Ney, Sebastião Góes, Janete, Carlos Oliveira, Luciano Chaves, Emanuela Braga. Cadê Alex? Janete Abraão, já falei. Dádiva, todo mundo participando. Gente, importante ressaltar, né? Por que que a gente está fazendo uma live? Quem conhece a Turma da Vanádio sabe que a gente adora estar junto, que a gente adora comemorar a nossa união, nossa alegria. Mas a gente precisa entender que o momento, mais do que nunca, é um momento de cuidado, né? Então está todo mundo em casa, respeitando as medidas importantes para que a gente preserve a nossa saúde, para que a gente mantenha tudo em ordem. Então por isso que a gente fez assim, à distância. Eu sei que está todo mundo em casa se bulindo, eu sei disso. Inclusive, produção, aqui é assim, ó, é tudo ao vivo, é tudo de qualquer jeito. Mentira que não é de qualquer jeito, não é organizado, a nossa bagunça é organizada. Pessoal, tem uma mensagem da galera da produção aí mandando, dos colaboradores. O pessoal da produção me mandou mensagem aqui, disse que está assistindo de lá, mandando um abraço. Podemos soltar? Vai lá! Oi, meu nome é Irana, eu desejo para vocês Feliz Natal 2021, seja repleto de alegria e esperança. Me chamo Adel Barbosa. O que eu espero para 2021 é que seja um ano de recomeço, né? Que venha ser um ano próspero, que venha apagar todos os sofrimentos que teve em 2020. Em especial, quero mandar um abraço para minha família, esposa e filhos, e meu neto. E em especial também para o pessoal da Vanádio e Conselho. Meu nome é Aline Lopes e espero que esse ano de 2021 seja um ano de muita paz, muita alegria e de muita saúde. Boa tarde, meu nome é Eva. Queria agradecer aqui a Deus, primeiramente, por passar esse ano com saúde e paz. E agradecer a todos os meus colegas aqui de trabalho, do meu local de trabalho, que eu amo muito. E mandar um grande abraço para o meu amigo Paulo Nisso, que eu amo muito, que Deus abençoe, que a gente continue junto esse ano com muita paz e muita saúde. Boa tarde, pessoal. Sou Gessivaldo, trabalho aqui desde 2011. Desde já eu desejo para vocês todos aí um próspero ano de felicidade para todos. Hein? Um abraço para todos aí. Um ano de muitas conquistas, que a gente consiga todos nós alcançar nossos objetivos. Que tudo isso passe, né? Principalmente que a gente consiga superar essa pandemia. Um beijo para meu pai, para minha mãe que não mora aqui mais em Portugal, para os meus familiares e somente. Eu desejo a todos um 2021 repleto de bênçãos e que Deus tenha abençoado que essa pandemia já esteja acabada. Que seja um ano produtivo e abençoado por todos. E aí, gostaram? Muitas mensagens legais, positivas da nossa turma. Tem gente dizendo aqui que a produção tá on, graças a Deus. E é por causa da turma que tá lá na operação essa noite que a gente tá podendo comemorar aqui, né, gente? Então, um abração para as turmas que estão na operação hoje, tá bom? Lucas, o pessoal não quer saber de mim, não. Tô vendo aqui, o pessoal tá querendo saber de música. Já estão querendo saber de música? Já tá querendo saber de música. Minha filha, o povo não pede, o povo manda. Tá vendo você? E eu obedeço. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Lucas, é com você, meu filho. Eu tô aqui só conversando com os meninos nesse microfone daqui, porque aqui, minha filha, a gente conversa, eu passo receita de bolo pra eles. É um negócio incrível. Então, vambora, os meninos. Jogue duro. Um dia eu cheguei pra fazer um show em Maracás e no improviso a gente meteu essa música.
E a galera pirou, pirou. Todo santo dia, pois todo dia é santo. E eu sou uma árvore bonita que precisa ter os seus cuidados. E vem me regar, mãe. Vem me regar. Oh, oh, oh. Vem me regar, mãe. Sob o sol e as minhas raízes. Eu balanço, e vim me regar, mãe. E vim me regar, oh, oh, oh. Vim me regar, mãe. Vem, e vem me regar. E vim me regar, mãe. Vou meter improviso aqui. Vai no improviso mesmo. Essa é na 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 amor. Sha na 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 na. Now. As I like to ride, peguei o trem do amor. Ai, Erushalai, na mala não leva dor, não. E nem cabe no trem, cantando e tocando eu vou. Vou para o além, e o anjo condutor, meu Deus, é músico também. Bahia Reggae, Nayo Big Blues para você, meu rei. Canta Bahia Reggae, Bob vai ouvir mais uma vez. A tristeza vai embora, oh, na, na, na. Alegria a toda hora. Já vai brotar. Já sei como é grande a vontade de cantar. Eu sei, the legalize não vai negar. The legalize não vai negar. Fogo na Babilônia. Agora, banda, eu queria fazer uma música que me pediram, que o pessoal da Vanádio botou lá. Peçam músicas, peçam músicas. Vocês pediram e, como eu disse já, ninguém pede, né? O povo manda. Aí, tudo bem. Salvador, Bahia, território africano, baiano sou eu, é você, somos nós, uma voz, um tambor. Oxente, cê não tá vendo que a gente é nordeste, cabra da peste. Sai daí, batucador, quem foi seu mestre? Capoeira, se plante, lá vem rasteira, pé de ladeira. Preciso da fé no senhor do bom fim. Pra mim, pra você, pra mim. Um chinelo de couro, uma bata, uma bênção, mais 50 centavos. Vai! E África, ioiô! Meu amor, raiz de todo bem, de toda fé, do canto do candomblé. E a fruta, Salvador, meu amor.
Salvador, Bahia, território africano, baiano sou eu, é você, somos nós, uma voz, um tambor. Oxi, você não tá vendo que a gente é Nordeste, Caba da Peste, sai daí, batucador, quem foi seu mestre? Capoeira, suponte, lá vem rasteira, é de ladeira, preciso da fé do Senhor do Bom. Pra mim, pra você e pra mim. Chinelo de dedo, uma bata, uma benção. Quem sabe, diz. E África, ioiô. Salvador, meu amor, a raiz de todo o bem, de toda a fé, todo o problema. E África, ioiô. Salvador, meu amor, a raiz de todo o bem, de toda a fé. Salvador, meu amor, a raiz de todo o bem, de toda a fé, o canto do problema. E África, ioiô. Salvador, meu amor, a raiz de todo o bem, de toda a fé, do canto do problema. Massa! Gente, o microfone tá chegando legal aí, que sem querer eu apertei um botão aqui. Aí acendeu a luz assim, depois apagou sozinha. Mas tô chegando lá. Me sinto só aqui. Quando eu posso ser ator e um pouquinho te enganar, pra não ficar sentindo tanta dor, eu também poder te machucar. Ei, sou seu amigo, vem ficar comigo só. De vez em quando eu fico só. Oh.
Virada de... Não pare não, que eu quero bailar. Agora quero bailar. Vai. Estou aqui bilíngue, meu filho. Foi só te ver, e o dia clareou, yo, eu de fogueira, eu parou. Peguei carona no meu rabo de foguete, yo, uma doideira, meu coração dispara. Vou colar no teu corpo queimado de sol pra incendiar esse merengue, yo. No teu lado eu só quero mel, no teu corpo eu só quero céu. Vê se não me mata de te esperar, me leva. Meus olhos de toda cidade. Isso aí, pai. Swing. É de arrepia, yo. Vai lá com o coração batendo de tesão. Me leva. Meus olhos de fogo acende o céu. Clareia o chão. É de arrepia, yo. Vai lá com o coração batendo de tesão. Foi só te ver. E o dia clareou, yo. Eu de bobeira, eu farol. Peguei carona no meu rabo de foguete, yo, foi uma doideira, meu coração disparou. Vou colar no teu corpo queimado de sol pra incendiar esse merengue, yo. Na vez eu quero o mel, no teu corpo eu só quero o céu. Vê se não me mata de te esperar, me leva. Meus olhos de fogo acendem o céu, clareia o chão. É de arrepia, yo. Vai lá com o coração batendo de tesão. Me leva. Ave Maria. É de arrepia, yo. Vai lá com o coração batendo de tesão. Vai. Ave Maria. Essa energia, essa super live, é a live da Super Liga Vanádio. Vai, Viana, na guitarra. Vou colar no teu corpo queimado de sol pra incendiar esse merengue, yo. Do lado eu só quero o mel, no teu corpo eu só quero o céu. Vê se não me mata de te esperar, me leva. Meus olhos de fogo acendem o céu, clareia o chão. É de arrepia, yo. Vai lá com o coração batendo de tesão. Leva. Meus olhos de fogo acendem o céu, clareia o chão. É de arrepia, yo. Vai lá com o coração batendo de tesão. Quero te beijar, beijo na boca, seu corpo no meu suado, tem sabor de pecado, um jeito de bem me quer. Foi sem querer que eu beijei a sua boca, menina tão louca, eu quero te beijar. Beijo na boca, seu corpo no meu suado, tem sabor de pecado, um jeito de bem me quer. Todo dia de festa na Bahia, o trio e a dia alegria, um farol ilumina Salvador, eu. Todo dia é festa em Salvador, eu. Suor, swing, bandeiro, pecado e amor. Foi sem querer que eu beijei a sua boca, menina tão louca, eu quero te beijar. Beijo na boca, seu corpo meu suado, tem sabor de pecado, com jeito de mim me quer. Foi sem querer a sua boca, tão louca, eu te beijar. Beijo na boca, seu corpo no meu suado, tem sabor de pecado, com jeito de mim me quer. Todo dia de festa na Bahia,
Um farol ilumina Salvador, eu, todo dia é festa em Salvador, eu, suor, swing, maneiro, pecado e amor. De festa na Bahia, o trio irradia a alegria. O farol ilumina Salvador, eu, todo dia é festa em Salvador, eu, o farol ilumina Salvador, todo dia é festa em Salvador. Suor, swing, maneiro, pecado e amor. Ouvi dizer que em Maracás a galera sabe swingar. Ouvi dizer não, eu fui lá algumas vezes e vi, testemunhei esse swing. Vambora? Bota essa galera pra swingar. Essa é a hora que você pega seu nego, pega sua nega, chama juntinho. Oi? Puxa, puxa, puxa. Olha assim, minha nega, meu nego. Chegue mais. Chegue mais que eu vou lhe usar. Então vai, mas eu digo: ai, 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 fica me pedindo pra voltar. Se quiser que eu volte, voltarei. Mas eu só lhe peço uma coisa: não faça novamente. Novamente o que fez. Vou lhe beijar mais uma vez. Não faça novamente o que fez. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Fica me pedindo pra voltar. Se você chorar direitinho, eu até penso. Mas eu só lhe peço uma coisa: não faça novamente o que fez. Filmava até do meu perfume e dos meus amigos também tinha ciúme. Vou lhe beijar mais uma vez, mas não faça novamente o que fez. Vou lhe beijar mais uma vez, não faça novamente o que fez. Bora! Ai, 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 ai. Nega e swing. Eu conheço esse som. Vamos comigo. Eu quero dois pra direita e dois pra esquerda. Vai, vai. Vontade de areia, namorei
cheguei de Salvador. Tive que sair do mar. Você em bruta cor, bailando na janela. Olhei de Salvador. Tive que sair do mar. Você em bruta cor, bailando na janela. Olha o dedinho. Me lembro de quando a gente tocou essa música que a gente vai fazer agora, em Maracás, que não teve jeito, eu fui arrancado por uma força maior daquele palco, e fiquei no braço de todos vocês, e assim que tiver vacina, vai botar umas 3, 4, 5, 10 no meu braço, que eu vou chegar lá com tudo. Deixa eu falar um negócio. Me conte. O pessoal tá curtindo demais aqui, dizendo que você arrasa, que a música da Bahia é a melhor que tem no mundo. E eu posso discordar, Lucas? A gente pode discordar? Não, a música da Bahia é a melhor do mundo. Olha, no ano passado, Lucas estava falando, né, que a gente estava comemorando lá em Maracás. E, de fato, foi uma festa sobrenatural, não foi não, Lucas? Demais da conta. Foi uma coisa de outro mundo. Por isso que eu sempre falo, nosso time não é daqui não, nosso time é de outro planeta. Graças a Deus. Tem uma energia que é uma coisa de doido. Eu tenho certeza, pelos comentários aqui, que está todo mundo em casa, já afastou os móveis. Está todo mundo com filho, com mulher, com a avó, com a mãe, com todo mundo lá junto, curtindo a festa. Ó, daqui a pouco a gente vai publicar o nosso QR Code, daqui a pouco tem mais vídeo, tá bom? Lucas, eu vou deixar com você. Vai deixar comigo? Vou. Inês, minha colega lá da medicina, ela disse que queria ser minha assistente por um dia, só pra poder estar aqui. Oh. Em breve, com fé em Deus, vamos estar juntos de novo. Eu tô louco pra poder me jogar no braço dessa galera de novo, como a gente ficou lá, uma energia surreal. Assim, eu sei que de casa é mais complicado, mas vocês não têm ideia da energia que tá dentro desse estúdio. Não tem ideia. Ó, se der pra dar um close no meu braço, você vai ver que eu tô arrepiado aqui de qualquer jeito. Não sei se vai dar pra pegar, né? Que também tô longe. Mas assim, eu tô arrepiado. Não estou ficando arrepiado, eu estou me mantendo arrepiado. Então toque pra gente. Vamos nessa. Vá, pra turma de Maracás. Vamos relembrar essa festa massa. Balançando com a gente. Faço o que quiser de brincadeira. Fecha os olhos, imagina a gente no pôr do sol lindo, numa festa linda, curtindo essa vibe, curtindo essa música. Eu vi nascer em cada estrela novidade. Vi que o muro do seu mundo era saudade. Por que não dizer, posso derreter? E moranguinho no copinho, esperando por você. Quanto mais sofrente quero o seu calor, quanto mais desejo de amor.
acabou. Eu dou a volta no seu muro, eu pulo seu muro. Oh, oh, oh. Pra te encontrar, eu dou a volta no seu mundo, eu mudo seu mundo. Oh, oh, oh. Balança, vambora! Selva branca, ai, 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 ai. Eu vi nascer em cada estrela novidade. Vi que o muro do seu mundo era saudade. Por que não dizer, posso derreter? E moranguinho no copinho esperando por você. De amor, mais desejo, quero seu calor. Quanto mais sorvete de amor, quanto mais sorvete, quero seu calor. Quanto mais desejo de amor. Se chega.
foi bom. Eu quero ficar com vocês, vai! Não vou chorar, nem vou me arrepender. Foi eterno enquanto durou, foi sincero nosso amor, mas chegou ao fim. Não vou chorar, não caí de galinha. Foi eterno enquanto durou, foi sincero nosso amor, mas chegou ao fim. Guardei as fotografias, coloquei numa caixa vazia o que custou do amor. Diga aí, não vou chorar, não. Foi eterno enquanto durou, foi sincero nosso amor, mas chegou ao fim. Ave Maria, olha, eu sinto muita falta das vozes de vocês cantando aqui com a gente, certo? Mas eu tenho certeza que vocês estão cantando de casa, não é, Nath? Me diga aí. Ah, com certeza. O pessoal tá cantando de casa, tá escrevendo aqui no chat. Manuel Barbosa tá hiperativo no chat do YouTube, não sei mais o que é que eu faço com ele. Minha gente, só pra lembrar, o QR Code tá aí na tela. Vocês podem mirar a câmera do celular que vocês vão encontrar uma listazinha pra vocês preencherem. Com o nome de vocês, a matrícula, o CPF e o telefone. Natália, para que isso tudo? Precisa, meu bem, para a gente ter certeza de que é você que está ali, colaborador do nosso time. Pessoal, tem mensagem aí para a gente, não tem? Pode soltar? Pode ir? Vai lá. É, interromper alguns minutinhos aí dessa festa bacana, só para, né, deixar algumas palavras aqui de agradecimento. Né, e também fazer uma breve retrospectiva, né, de 2020, que foi um ano tão atípico, acho que para todos nós. Né, no início do ano nós tivemos o aparecimento dessa pandemia, da questão do Covid, o que nos obrigou a nos reinventar. Né, nós tivemos que aprender a fazer de uma forma diferente. Né, desde o início mostramos preocupação, né, com toda a nossa equipe. Exemplo disso é que todas as pessoas, né, com mais de 55 anos, todos com mais do grupo de risco, nós colocamos em casa para protegê-los. Óbvio que isso causou alguns impactos na nossa rotina, mas nós aprendemos a fazer. Né? Fizemos diferente, fizemos bem feito. Internamente, eu acho que nós exercitamos muito a nossa preocupação com o próximo. A gente já tinha essa preocupação, mas eu vejo que pós-pandemia isso aumentou ainda mais. É exemplo disso, se você andar dentro da empresa, você vê todas as pessoas, né, utilizando máscara, respeitando o distanciamento. Né, e fizemos bem feito. Estamos finalizando 2020, diria, de uma forma muito exitosa. Né, tivemos muito sucesso em diversos pontos. Né, dentre os quais eu gostaria de destacar alguns. Lá no início do ano, em abril, a gente tinha dentro dos planos realizar uma parada grande para reformar o refratário do forno, para repotenciar o forno, e devido às restrições da pandemia a gente não pôde mobilizar a equipe e tampouco fazer essa parada. Né? Tanto que nós estamos jogando ela para o início de 2021. Mas apesar dessa dificuldade, a gente conseguiu estabilizar o nosso processo, a nossa operação. Estamos chegando com um resultado extremamente positivo do ponto de vista de produção, de custo, de eficiência, né, alcançando aí um excelente resultado, por exemplo, com recuperação, que é o maior da nossa história. Paralelo a tudo isso, nós não nos fechamos só a nossa área operacional. Né, a Vanádio também teve um papel muito importante no combate à pandemia, falando com relação à comunidade, né, patrocinando todas as iniciativas de fabricação de máscaras. Nós doamos diversas cestas básicas para a comunidade, patrocinamos as barreiras sanitárias, doamos EPIs para a comunidade. Né, então, de fato, uma atuação muito presente junto à comunidade, que mostra também nossa preocupação com relação a Maracás. Né? Então eu queria
só fazer essa pequena retrospectiva, né, que de fato, apesar das dificuldades, eu acho que a gente tem que destacar todos esses resultados relevantes que nós encontramos, né, e mais uma vez agradecer a cada um de vocês. Eu acho que foi um ano difícil, mas que a gente, que nós nos reinventamos e conseguimos fazer bem feito, como sempre, essa equipe da Vanádio fez. Então, mais uma vez, obrigado. Queria também deixar um abraço, um agradecimento àqueles que estão completando 5 anos. Né? 5 anos, uma empresa de 6 anos de operação. Então, são pessoas que estão aqui nos suportando quase desde o início. Então, obrigado a vocês, né? E que 2021 venha e que a gente tenha, mais uma vez, muito sucesso. Né? Que eu tenho certeza que nós vamos ter pela equipe e pelo engajamento de todos. Obrigado. 2021 venha e repleto de desafios para que a gente possa superá-los. Obrigado, um abraço. Olá, turma da Vanádio. Boa noite. Espero que todo mundo esteja curtindo aí esse evento, né, essa live com todo mundo, as músicas. Eu queria desejar um Feliz Natal para todo mundo. Queria desejar um ótimo ano novo, que 2021 a gente traga com a gente os aprendizados de 2020 e que a gente continue com a mesma energia, com a mesma força, com a mesma garra que a gente tem enfrentado esse ano e todos os anos anteriores. Então é com muito orgulho e satisfação que eu falo, puxa, trago aqui no peito a Vanádio, trago no peito toda a minha energia, porque eu tenho uma equipe fantástica acompanhando a gente. Então eu queria agradecer demais o esforço, a dedicação de cada um. Acho que esse ano foi um ano difícil, né? Um ano diferente, mas que a gente soube tirar dessas dificuldades energia, continuar focado, né, fazendo do nosso ambiente de trabalho. Estamos de volta! Gente, eu queria pedir permissão para vocês para mostrar uma foto de Sebastião Góes. Ele não tem Instagram, ele está mandando fotos aqui para o WhatsApp da gente, mostrando a família dele. Dá para vocês verem daí? Dá para vocês verem? Ó. Tião, meu filho, eu sei que você está acompanhando daí, tá? Um abraço, um beijo para sua família. Produção, cadê o tablet que eu quero ler as mensagens aqui? Deixa eu pegar. Segura aqui o celular. Ao vivo é assim, tá, gente? Vamos lá, João Bosco. João Bosco, ele está em todas as lives, ele está em todos os comentários. É o cara mais participativo da Vanádio de Maracás. Superliga Vanádio, ligando todos nós. É isso mesmo. Diego de Souza Barbosa. Nath, manda um oi para meu filho, Adler Rayan. Meu filho, um abraço para você. Você está assistindo aqui a gente? Que maravilha. Davi Barreto, Geriel Solia, Márcia Brandão, Matheus Rocha, Sniper Off Santos. Meu filho, que nome é esse? Não consegui lhe identificar, não. Está dizendo qual o zap? Vamos divulgar daqui a pouquinho. Matheus Rabelo, Joyce Araújo, Ronaldo Souza, Guilherme Birro. Gente, continua aí. Seu Marcos Sobral, sobrenome, é meu pai, tá, gente? Seu Marcos Sobral acompanhando a Liga Vanádio. Pablo Zacariades, Francisco Canindé, Joyce Araújo, Dádiva, Paty Souza. Todo mundo aqui. Não dá para ler, gente, o nome de todo mundo. Não dá para ler todos os comentários. Jussiel, Júlio Sicupira, Dádiva, manda beijo para Teteu. Teteu, beijo. Beijo e música. Vamos lá? Gente, bora. Segura aí mais um pouquinho, que daqui a pouco a gente vai passar um vídeo. Vocês sabem que no ano passado a gente homenageou os colaboradores da gente que estavam completando 5 anos de casa. É tempo, hein, gente? Uma galera que colou junto ali com a gente, que acompanhou todas as dificuldades e todos os sucessos também. E esse ano também tinha que ter homenagem, né? Do nosso jeito, todo mundo recebeu aí uma homenagem em casa, eu sei disso. Mas daqui a pouco a gente vai passar um videozinho em homenagem a vocês, tá certo? Lucas, o pessoal quer música. Então vambora. Vambora curtir. Vambora dançar. Vambora amar.
ligado, acostumado com medo bolado. Acho que o samba é do seu sapato. Dona Nana tá danada, o santo dela desceu, a jangada tá mamada. Entre nela mais eu, vai! Vambora amar, vambora mais eu. Vambora amar, vambora mais eu. Vambora amar, vambora mais eu. Vambora amar. Eu deixaria a areia a cobertar de você. Ave Maria aí, viu? É do cacho de Nenê. Sorte que salta do seu sapato. Do seu sapato. Bora subiu! Umbaraná, umbara mais eu. Umbaraná, umbara mais eu. Oh, umbaraná, umbara mais eu. Umbaraná, umbara mais eu. Alinhado, acostumado com o meu embalado. Tô aqui viajando. Sorte que o salto do seu sapato. Dona Nana tá danada, o santo dela desceu, a jangada tá lavada, entre nela mais eu. Paraná, embora mais eu. Ovo Paraná, embora mais eu. Ovo Paraná, embora mais eu. Paraná, embora mais eu. Eu deixaria a areia a coberta de você. Embolado é do cacho de Nenê. Sorte que o salto é do seu sapato, é do seu cavalo. E aí? Vambora amar, vambora mais eu. Oh, vambora amar, vambora mais eu. Vambora amar, vambora mais eu. Cabelo raspadinho, estilo Ronaldinho. Cabelo pintado, araçado, caracolado, Rastafari rock and roll. Cabelo raspadinho, Ronaldinho. Cabelo pintado, araçado, caracolado, Rastafari rock and roll. Tranquilidade na cabeça. Quem é, quem é? Quem é da paz, tem sangue bom. Cabelo a raiz, cabeça feliz, fazer a paz, fazer amor, fazer o som. É do cabelo a raiz, cabeça feliz, fazer a paz, amor, amor. Subiu, subiu, tira do chão, vai. Qual é a sua, meu rei? Ei, eu só quero passar. Bote a mão na cabeça e deixa o corpo rodar. Eu quero ouvir o índio cantando, fumando o cachimbo da paz. E a sua cabeleira, beleza, é chique, chique, chique demais. Eu quero ouvir o índio fumando o cachimbo da paz. E a sua cabeleira, beleza, é chique, chique, chique demais. Oh, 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 oh. Cabelo raspadinho, estilo Ronaldinho. E cabelo pintado, cabelo raspadinho, Ronaldinho, kkk, cabelo pintado, araçado, caracolado, Rastafari rock and roll. Tranquilidade na cabeça, mas quem é, quem é? Quem é da paz, tem sangue bom. É do cabelo a raiz, cabeça feliz, fazer a paz, fazer amor, fazer o som. É do cabelo a raiz, cabeça feliz, fazer a paz, amor, amor. Subiu, vambora, sai do chão, vai. Qual é a sua, meu rei? Eu só quero passar. Bote a mão na cabeça e deixa o corpo rodar. Eu quero ouvir o índio cantando, fumando o cachimbo da paz. E a sua cabeleira, beleza, é chique, chique, chique demais. Eu quero ouvir o índio fumando o cachimbo da paz. E a sua cabeleira, beleza, é chique, chique, chique demais. Oh, oh, oh.
galera tão gostando? Comenta aí pra gente. Já me perdi no repertório. Para Lucas, onde é que eu vou agora? Oi? Lucas, peraí, que agora tá tudo fora da ordem. Ou melhor, tudo em ordem. Graças a Deus. Deixa eu ler, porque eu não tô me aguentando aqui com esse chat. Gente, tem gente do Piauí acompanhando a nossa live. Imagine. Joyce pedindo para mandar um beijo para a turma do Piauí. Um beijão para a turma do Piauí. Cadê? Manda um abraço para a galera da manutenção LPQ. Tá dado o abraço. Manda um salve para a turma do RHADM. Um salve, um abração para a turma do meu coração, meu time também. Que coisa maravilhosa. Pera aí que tem pedido de beijo. Manda um beijo para Carmen, Fábio, Ney, Babi. Um beijo grande para vocês. Manda um alô para minha família, Reinilson Souza. Alô, família de Reinilson Souza. Ney da Mina tá on. Esse pessoal da Mina não é brincadeira, viu? A equipe da Darana tá ligada também. Matheus Rocha. Nath, manda um alô para mim. Alô, Matheus Rocha. Cadê Sirlene Gomes? Um abraço para Ataíde. Massa. Cadê o... Natália, manda um beijão para minha filha Eloá. Cláudio Santos tá dado. Um abraço para sua filha Eloá. Abração, cadê o que mais? Segura aí, Lucas, só um pouquinho. Tô segurando. Janete colocou, o couro tá aí comendo pessoalmente. Imagine. Matheus Rocha, já dei o abraço. Ataíde Silva, abraço pra galera da Britagem. Tá dado o abraço pra galera da Britagem aí. Cruvinel mandando um abraço pra Miziara. Yuri Silva mandando abraço também. Cadê o que mais? Manda um beijo pro povo de Jequié, Manuela Braga pedindo um beijão pra equipe de Jequié que tá acompanhando a gente aqui ao vivo. O que mais? Manda um salve pra escola CPM do Renato, a Pedro Correia aqui pedindo. Natália é índio, manda um alô pra minha família, índio, meu querido, um abração pra sua família, um beijo grande. Ana Lu Rocha pedindo um beijo pra família Bloise, tá dado beijo? Ixi Maria, estão pedindo a docica. É isso mesmo, pessoal. Galera de suprimentos, processos, tá on. Tá todo mundo on aqui. Um alô pra equipe do V2O3. Manda um salve pra Mireide Correia. Salve, Mireide Correia. Um abraço pra galera do BMC. É isso aí, minha gente. Vamos lá? Lucas. Vambora. Se não puder, não tem problema. Mas vai rolar a docica? Vamos ver como é que vai ser aqui. Olha... Eu vou seguir aqui, enquanto os meninos vão pensando, a gente vai se organizando. Aliás, dá pra dar uma improvisada nisso? Só um improviso. Ah, deu tom. Adocica, meu amor, adocica. Adocica, meu amor, a minha vida. Oh, adocica, meu amor, adocica. Adocica, meu amor, a minha vida. Tá, tá ficando, ficando muito legal. Nosso namoro. Namoro é veneno, veneno do bem e do mal. E bate feliz o meu coração quando vê você. Bate feliz o meu coração quando oi. Adocica, meu amor, adocica. Adocica, meu amor, a minha vida. Oh, oh. Adocica, meu amor, adocica. Adocica, meu amor, a minha vida. Ave Maria, lembra que a gente dançou isso lá, minha filha? Lembro, deixa eu só mandar mais uns beijos aqui. Gente, a Ayla mandando um abraço aqui, Técio Rocha, a galera da Mina tá on. Manda um beijo pra família Souza, Júlia Vitória pedindo aqui, tá dado o abraço, beijo. A Dalício Viana, Doriel Fraga, Doriel, tá pedindo aqui um alô pra família, um super alô pra sua família. Manda beijo pra Yara Silva, beijo Yara Silva, letra B tá on. É a letra B que tá trabalhando? É isso aí, minha gente. Tá lá garantindo a nossa festinha hoje. Ó, estão pedindo Eva. O Biratã Moura tá pedindo Eva. Bira, um super abraço pra você e pra sua família. Vai rolar, Bira. Vai rolar. Vivian Rocha, tia Natália, quero beijos. Beijo, Vivian. Cadê a turma B? Já mandei o abraço aqui, disse que já tá on. Seu Marcos Sobral mandando mensagem também. Expedição, bota pocando. E é mentira? Não é mentira, não. É verdade. Beijos pra Ana, Jane, Evaí e Irã. Tá dado beijo aqui, ó. Janete mandando um beijo pra vocês.
E Sinara mandando um beijo pra gata marota. Vamos lá? Vira é nós. Vambora, eu quero ver todo mundo em casa, swingando gostoso, dançando, certo? Vamos seguir aqui nosso bloco, nessa super live, que é a live da Superliga Vanádio. Ô, Vanádio de Maracás, que eu gosto. Ô, gente boa. Eu queria sair desse show hoje e ir lá pro Chapa Quente. Pra curtir. Alô, Paulo Miski, aquele beijo. A gente se encontrou no Chapa Quente, demos tanta risada junto, foi bom demais. Vambora. Saudade demais do Chapa Quente, do Rainha de Copas. Eu sou local, minha filha, eu sou local. Vambora. Ziguiriguidum, vambora, ziguiriguidum. Rebolou, fez um ziriguidum. Rebolou, fez um ziriguidum balançar. Eu gosto da negra do mapa. Eu gosto da negra de samba. O pé vai dançar, mãozinha pro lá. Balança o pescoço pra lá e pra cá. Ziriguidum, vambora, ziriguidum. Rebolou, fez o ziriguidum, balança. Rebolou, fez o ziriguidum, balança. Eu gosto da negra do mapa. Eu gosto da negra do samba. Nunca faz a sua mãozinha pro ar. Balança o pescoço pra lá e pra cá. Ziriguidum, vambora, ziriguidum. Segura aí. Segura aí. Eu quero saber se a galera de casa tá fazendo ziriguidum gostoso. Chame quem tiver perto. Chame sua nega e fale assim: minha nega, meu nego, vamos fazer um ziriguidum? Vamos fazer um ziriguidum junto? Rebolou, fez um ziriguidum. Rebolou, fez um ziriguidum balançar. Eu gosto da negra mulata. Eu gosto da negra de samba. Quero ver. O pé faz assim, mãozinha pro ar. Balança o pescoço pra lá e pra cá. Ziriguidum, vambora. Sai comigo. Rebolou, fez o ziriguidum. Rebolou, fez o ziriguidum balançar. Eu gosto da negra mulata. Eu gosto da negra de samba. O pé faz a sua mãozinha pro ar. Balança o pescoço pra lá e pra cá. Ziriguidum, vambora, ziriguidum. Acordar o seu, misturar o seu e o meu, com tudo que aconteceu.
faz tudo certo na Bahia. Brisa boa de meu Deus, mas quem diria que eu encontraria meu olhar dentro do seu. Preciso de calmaria pra levar o meu viver. Ancora meu barco junto ao seu. Liberdade Deus me deu. Vai, acorda com cheiro misturado seu e meu por tudo que aconteceu. Grandinha, faz, faz um cafuné, manhinha. Tome um banho de Bahia e vai é todo seu. E de manhã acorda com cheiro misturado seu e meu por tudo que aconteceu. Grandinha, faz um cafuné, manhinha. Tome um banho de Bahia e vai um subiu, subiu, vai. Olha, peraí, rapidinho, os meninos. Olha, você, vou furar o protocolo aqui, tá? Mas é o protocolo do show. Porque assim, já deu do sapato pra mim, eu sei que a live é institucional, mas eu tô desinstitucionalizando a minha parte aqui agora. Não vai dar. Entendeu, os meninos? Porque tá apertando. Tá difícil até de raciocinar. Aí já entrei bonito, entendeu? Já sambei com o sapato. Vou tirar o meu também. Vai tirar? Vou. Eu vou tirar melhor, peraí. Cadê meu colega aqui da câmera? Tira melhor, tira. Ó, já tirei. Já tirei, já deu pra mim. Ó, aqui, ó. Já deu pra mim. Vou tirar. Já durou o luxo. Agora eu tô descalço, ó. Dá pra pegar aqui? Ó. Eu tenho certeza de que tá todo mundo em casa curtindo do mesmo jeito. Lucas, enquanto você tira seu tênis, deixa eu ler aqui essas mensagens. Carlos Oliveira mandou dizer que o financeiro tá on. Graças a Deus, meu filho. Porque se não tivesse, a gente tava perdido, né? Tá on, graças a Deus. Nath, manda um beijo pra minha irmã e minha mãe que estão em Jequié assistindo você. Um beijo, Marcos Bonfim pedindo aqui, ó. Marcão Taus Oliveira pedindo um beijo pra Alice. Beijo, Alice. Matheus Rabelo pedindo um abraço pra galera do processo. Ave Maria, o pessoal do coração. Um abração pra turma do processo. Beijo pra família Brandão. Ó, João Bosco pedindo. Tá dado beijo. Cadê? Matheus Rocha. Nath, manda um beijo pra minha tia Mara. Matheus Rocha já pediu abraço, beijo. Tá tudo dado, meu filho. Ó, Janete tá aqui dizendo, olha pra Lucas, conhecedor das quebradas de Maracás. Ah, minha filha, eu sou conhecedor. Eu sou mais do que conhecedor, eu sou frequentador. Ó, Elinda Inês tá dizendo aqui, Lucas já é local. Lucas, pra ser colaborador, só falta mesmo crachá. Ah, minha filha, pode Lucas me dar o crachá. Lucas e a banda. Ó, porque mais recado. Eu sou frequentador, eu sei onde moram as cobras. Pois é, já tá aqui, ó. Nayara de Jesus, manda um alô pra seu Wagner do Munk. Tá dado o abraço aí, o alô. A galera da medicina, Fábio Pereira, mandando um abraço aqui, todo mundo ligado. Valéria Chung, a Val tá on. Vai por mim, que dá certo, né, Val? Cadê quem mais? Nath, manda beijo pra meu pai, Jorge Silva. Yara Silva pedindo. Seu Jorge, um beijo pra você. Maurão, tá agitando aí, ó, Cruvinel. Abusando o Mauro aqui. Matheus Rocha, já passei seu beijo pra Mara, meu amor. Cadê? Dona Jaciara. Dona Jacera Leone, minha mãe, viu, gente? O pessoal da família tá todo participando da live. Depois eu vou pagar esse boleto aí, viu, Lucas? Pessoal, a família toda que eu pedi pra participar da live, tá todo mundo aqui. Arruma esse boleto, minha filha, paga esse boleto. Cadê? Wagner Lima, tomando todas. Meu filho, beba com moderação, hein? Cadê? Tão pedindo Eva, pequena Eva. Cadê? Sérgio. No melhor momento. Ó, Sérgio aqui pedindo, manda um alô pra família de Sérgio Barbosa, pra Rafaela e Lara Sofia. Sou da manutenção LPQ. Sérgio, tá dado aí, ó, Vanade Superliga tá aqui mandando um abraço pra todo mundo. Cadê quem mais? Cruvinel. Ê, saudade de uma aglomeração. Ó, Jéssica aqui dizendo. Nath, manda um beijo pro meu pai, já mandei. E aí, gente? Vem cá. Vou deixar o pessoal da produção enlouquecido aqui, ó. Vamos passar aquele vídeo dos colaboradores mandando uma mensagem. Pode ser? Solta o som aí, DJ.
Oi, gente, desejo de todo o coração que todos tenhamos um Natal e um Ano Novo muito próspero, de muita paz. E para 2021, muita saúde. Beijo. Meu nome é Paulo Roberto, sou funcionário da Larga Pessoas já desde 2014 e me orgulho de fazer parte dessa família tão importante para mim como profissional. E espero que em 2021 o ano seja com mais saúde para todo mundo e para o mundo todo, e que nós podemos continuar unidos com comprometimento e segurança no trabalho. E um beijo para todos que assistem, e minha família e minha filha em especial, que eu amo muito, um beijo no coração. Para esse ano 2021, eu gostaria que voltasse as coisas normal, que a gente pudesse ver os entes queridos, mãe, filhos, irmão, as pessoas que estão em casa aí, que estão agoniadas para voltar logo trabalhar, que venha logo essa vacina, que a gente possa criar imunidade com esse vírus. E as festas, voltar às festas, as aglomerações da gente final do ano, que esse ano vai ser uma live diferente. É isso aí. Um abraço aí para minha esposa Cátia, minhas filhas Eduardo, Emanuele e Álvaro. Valeu. Tamo junto. Então nós trabalhamos aqui, não paramos nenhum momento. Só tenho a agradecer a todos de ter se guardado, ter feito nossa família, ter a conscientização de todos os momentos para se resguardando. A gente pede a Deus que nos dê toda a sorte e graça. E que esse ano que vem, de 2021, seja um ano maravilhoso, né? Esse ano foi um ano de luta, ano de muitas vitórias também, mas e muita compreensão de cada um. E nossa família também tem tudo a ver para nós estarmos aqui hoje. Só tenho que agradecer, muito obrigado e que Deus abençoe a todos. Eu sou a Inês, sou técnica de enfermagem. Agradeço pelo meu trabalho, pelos meus colegas, tá? E para o ano que vem, que Deus, né, nos permite muita saúde, muita paz para todos. Para minha família, para todos os meus colegas e também que possa acabar com esse vírus, para que o ano que vem a gente viva mais feliz ainda. Oi, meu nome é Ana Carolina, sou farmacêutica aqui no ambulatório. Essa pandemia vem acabar, que tudo venha voltar a ser como antes, possamos nos abraçar e ficar em paz, como sempre foi. Meu nome é Fábio, sou técnico de enfermagem. Desejo muita felicidade, que este ano seja, o ano que vem seja um ano repleto de saúde e paz para todos nós e que se protejam. Olá pessoal, estou passando aqui para desejar um feliz ano novo para vocês, um ano novo aí cheio de realizações, com a vacina, muitas felicidades, que a gente permaneça juntos, unidos. Muito amor no coração de todos. Beijo e um abraço para Niltinho, para meu filhão Estevão e para o meu mano Fernando. Estamos de volta! Continuando aqui no nosso chat, Daiane pedindo para mandar um beijo para o filho Theo. Theo, um beijo para você. Matheus Rabelo pedindo beijo para o processo, já mandei. Linda dizendo que o RH está on. Vivian Rocha, V2O3 está on. Nath, manda um alô pra galera do forno. Ó o Geriel pedindo aqui. Um alô, galera do forno. Célio, Vitor tá mandando mensagem. Manuel tá dizendo que eu pedi pra parar. De jeito nenhum. Você é um colaborador superstar da gente. Continue comentando aí. De jeito nenhum. Não para não, hein? Sérgio Bacelar, o QR Code. Pode se inscrever quantas vezes? Uma vez só, gente. Vai lá, faz seu cadastro. Tá bom? A gente vai fazer o sorteio. Rose, meu amor. ADM Patrimonial também tão on. Cadê? Manda um abraço para Rodinelli, boas-vindas. Um abração, Rodinelli, bem-vindo. Manuel, cadê? Manda fichas. Beijo para a galera da Lixe Viação. Jussiel tá pedindo aqui beijo para a turma da Lixe Viação. Expedição também tá on. Cadê? O que mais aqui? José Araújo. Nath, manda um beijo para meu filho Arthur. Arthur, você está assistindo a live da Superliga, meu bem? Um beijo para você. Salve aí para Marlos Fagundes. Marlos pedindo, manda um beijo para minha sogra Lucinha, estou na casa dela. Ô Rodrigo Frois, tá assistindo da casa da sogra, é? Minha gente. Paulo César, manda um alô pro pessoal da corretiva, que vai dar o combate aí, nota 10. Então tá dado o alô, Paulo César pedindo aqui pra turma da corretiva. Cadê? Se comporte, Rodrigo, olha, deixa o Rodrigo quieto, viu? Rodrigo Frois, ninguém mexe.
Manda um alô aí para Yara Silva, Yuri Silva, Jorge Silva e Mara Silva, família toda. Misericórdia. Tá todo mundo recebendo um abraço aí. É turma da elétrica, tá on. Ave Maria, tá igual a turma do financeiro, não pode parar não. Alô, meu financeiro. Aí, ó. Manda um beijo pra família de Wagner. Ó, um beijo. Wagner Lima pedindo aqui, ó. Cadê? Ah, Helenilton, minha gente, é tão apaixonado. Nath, uma música pra minha mulher, Marlene. Daqui a pouco a gente vai colocar, viu, Lucas? Pra mulher de Helenilton Rocha aqui, pelo amor de Deus, viu? Pra não ter confusão. Pode deixar. Cadê? Manda um abraço pra galera da lubrificação. Jeane e Miqueias, abração pra vocês. Ítalo participando aqui também. Ney Silva, Nath, manda um salve pra Jefinho. Salve, Jefinho! Cadê quem mais? Marquito. Manda uma mensagem pra Yara, Yuri, Mari e Jorge. Minha gente, esse pessoal já recebeu uns 20 abraços aí, né? Cadê? Marcos Bastos. Cadê? Marcos, Paulo, Mike Souza, colados na live, curtindo o trabalho, tá tudo de bom. Minha gente, é impossível acompanhar vocês aqui, essa energia de vocês. Célio pedindo aqui, ó, e o Menita e Titânio estão on? Ave Maria, meu Deus. Cadê? O que mais? Dulciné tá dizendo que é pro nosso gerente de suprimentos comprar vacina, hein? Se vira para comprar essa vacina pra gente poder fazer uma aglomeração. Beijos pra turma do V2O3. Gente, ó, não vai dar não, hein, pra ler isso tudo aqui. Um beijo para os jovens aprendizes. Marta tá pedindo aqui, Marta Prates. Um beijão para vocês, maravilhosos. O futuro da nossa empresa. Gente, vamos lá? Não, peraí. Eu quase acabo com o pessoal aqui. Eu fico inventando as coisas e o pessoal fica doido aqui. Só me olha assim, ó. Gente, é o seguinte. Segura aqui, produção, esse tablet, por favor. Esse ano, a gente não pôde fazer aquela celebração em homenagem aos 5 anos de empresa, tá? De todos os colaboradores. É, todo mundo recebeu um presentinho em casa que a gente fez com todo carinho, tá? Com toda dedicação, com todo amor que a gente tem por esse time. E a gente não podia deixar também de fazer uma homenagem a todos vocês. Infelizmente, a gente não pode estar junto, né? Eu sei que no fundo do coração, assim, queríamos estar juntos, comemorando, celebrando a nossa união, a nossa força, que sem dúvida é o que a gente tem de mais importante, de mais forte, o que mantém a nossa empresa, tá? A gente trabalha porque a gente acredita, porque a gente tem um time, a gente tem uma liga forte, isso é que nos mantém juntos todos os dias. Eu vou pedir para passar um videozinho curtinho em homenagem a vocês. Vamos lá, produção? Posso ir aqui? É um ok? Vai lá. Se temos motivos para comemorar? Claro que sim! E muitos! Afinal, este não foi um ano fácil, mas nossa liga é forte e conseguimos vencer os desafios. E para isto, contamos com colegas que fazem parte da história de nossa empresa. Nossas homenagens de hoje vão para os colegas que completam 5 anos neste time que sempre joga unido. Parabéns! Estamos de volta! Olha o pessoal já dando chamada aqui no chat. Vitor Hugo era para o PCM. Eu falei como, minha gente? Imagine. Cadê aqui, ó? Linda Souza. Chama a Marta no palco, Lucas. Gente, Marta tá aqui? Marta tá em casa? Tô confusa. Fiquei confuso também. Eu também. Ronilson tá aqui falando. Nath, cadê as fotos da família? Ronilson, compartilha nas redes sociais, marcando @vanadiodemaracais, tudo junto, sem acento. Ou então, hashtag SuperligaVanadio, que a gente vai ver aqui, vai compartilhar nas nossas redes sociais também. Certo? Vamos lá. George também tá mandando um alô aqui. Marta Prates. Gente, muita gente manda. Wellington Alves, abraço a todos da VMSA. Essa liga é forte demais. Lucas, vamos lá? É isso mesmo, pessoal? Produção? Oi, voltei. Agora foi.
Rapaz, eu posso participar desse negócio desse QR Code aí? Não. Você quero... não é colaborador. Ah, eu tô quase lá. Só falta mesmo seu crachá. Graças a Deus. Deus conserve. Pois é. Lucas, vai lá, Lucas. É com você. Vou aproveitar para dedicar essa para a mulher de quem? Helenildo. A mulher de Helenildo. Helenildo, olhe para sua mulher agora e fale, meu amor, essa é para você. Ganha essa moral. Tô fazendo sua vez aqui. Vambora, os meninos. Rodrigo dos Anjos, no piano. A minha história de amor começou. Era carnaval, era Salvador. Amor à primeira vista, eu sei. Apaixonei, a minha história de amor começou. Era carnaval, era Salvador. Amor à primeira vista, eu sei. Ao olhar você, me apaixonei. Me beija, me beija. No meio da praça, a lua e os... as estrelas do céu. Seu corpo. Juntos, sempre vou viver.
E lá, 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 lá. Tire minha banda. Com todo respeito, eu queria fazer um belo de um improviso. Queria que você me desse um Lá menor. Eu falei faraó, e faraó, e clamou lodum pelourinho. Salvador Egito, e clamou lodum rebentão. Vai, vai, mara, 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 maravilha, e faraó, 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 deuses, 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 divindade infinita do universo. Formará no Éden povo cósmico. A emersão em Osiris sabe como aconteceu. Imagine eu, a emersão em Osiris sabe como aconteceu. A ordem do submissão do Olisson transformou-se na verdadeira humanidade. É epopeia do código de guerra. Eu falei inútil, inútil. Cheirou as estrelas. Osiris proclamou matrimônio com Isis. E o Malset, irado, o assassinou. E Hera, Horus, levando o avante a bênção do pai. Derrotando o império do Malset. O grito da vitória que nos satisfaz. Cadê? Egisé, Egisé, do Tancamon. Egisé, a cara. Eu falei faraó, e como outro pelourinho, Salvador Egito, ei. Vai, e mara, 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 maravilha, e Egito, Egito, e mara, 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 maravilha, e Egito, Egito, e faraó. Chegou no pelourinho, vai cantar aquela música da raiz. Já chegava lá gritando assim, ó. Ae, I, O, U, E, eu sou do Curuzu. B, C, D, V, G, sou negão de lê. B, C, D, V, G, sou negão de lê. Ae, I, O, U, ae, I, O, U, E, eu sou do Curuzu. B, C, D, peguei, eu sou negão de lê. BCD, peguei, sou negão de lê. Segura aí, segura aí. E aí vem ele, o mais belo dos belos. Que você olhava assim. Segura a onda, segura a onda. Mas que bloco é esse? Eu quero saber. É o mundo negro que viemos mostrar pra você. Mas que bloco é esse? E lê aí, eu quero saber. É o mundo negro. Vambora, vambora, vai! Olha, somos crioulo doido, somos bem legal. Temos cabelo duro, somos black pau. Somos crioulo doido, somos bem legal. Temos cabelo duro, somos black pau. Branco
se você soubesse o valor que o preto tem. Tu tomava banho de piche pra ficar negão também. Eu não disse na minha malandragem, nem tampouco minha filosofia, porque quem dá luz a cego é bengala branca de Santa Luzia. Ai, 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 que quando é esse? Eu quero saber. É o mundo negro que queríamos mostrar pra você. Mas que bloco é esse? Eu quero saber. Mostrar pra você, somos crioulo doido, bem legal, temos cabelo duro. Somos crioulo doido, temos cabelo duro. Somos crioulo doido, temos cabelo duro. Bem legal, temos cabelo duro, somos black bar. Nath, eu quero saber se você tá curtindo. Me conte aí. Ainda bem que não estão filmando tudo aqui, hein? Ainda bem, porque já bastou que eu tirei a sandália aqui, já tô descalça, já tô dançando loucura aqui. Gente, Ney tá pedindo um abraço pro filho dele, Jefinho. Jefinho, meu filho, um abraço, um beijo, tá dado. A campanha tá tão forte que até Heitor entrou aqui pedindo um abraço. Valdemir Mota Pires, Nath, manda um abraço pra Turma C, um abraço, um beijão pra vocês. Eu sei que a Turma C hoje tá em casa curtindo essa live, hein? Minha gente... Dancei tanto que faltou até A aqui. Ó, pedindo um beijo para a turma da sala de controle. Minha gente, vocês prestem atenção aí, hein? Fiquem on, pelo amor de Deus. Felipe Bom tá participando em alta aqui. Cadê? Ixi, Maria, travou aqui minha... Segura aqui, produção. Minha gente, como é que estão aí as redes sociais? Bombando, bombando, Lucas Melo. Tá bombando o chat do YouTube, as nossas redes sociais. Eu vou pra lá? Tá bombando? O sorteio também tá bombando. Eu posso pra lá um pouquinho rapidinho? Eu tô chateado que eu não posso participar do sorteio. Mas distanciamento, hein? Você fica daí, eu fico daqui. Vocês estão vendo que tá todo mundo. Cadê eu aqui? Ó, eu aqui, ó. Gente, vocês estão vendo que tá todo mundo de máscara. Lucas que tá cantando. Deixe quieta a minha aí. Ele tá ali quietinho, distante. O recomendado é 1,5 metros. A gente tá a mais de 1,5 metro. Tá a mais, né? De 1,5 metro aqui. Com todos os cuidados, todas as orientações. Amor, eu não lhe mando Covid, eu só lhe mando amor. Deixa eu ir aqui pra luz. Aê! Mas mesmo assim a gente tá com distanciamento. Lucas, tá bombando. Graças a Deus. Tá bombando. As nossas redes sociais estão bombando. O nosso chat do YouTube. E os dois já descalços aqui. Eu adoro chat, que fica um negócio chique, né? Chat. Oh, Ellen Newton tá com moral com a esposa, viu? Meu filho, ele que não faça a moral dele, não. A gente fez a vez dele aqui hoje. É isso, tá devendo pra gente aí, hein? Minha gente, meu amor de Deus. Vamos de música mais um pouquinho? Vamos, vamos. Gente, eu tô muito feliz que vocês estão... Tô aonde? Tô aqui. Eu tô muito feliz que vocês estão curtindo, muito mesmo. Porque assim, vocês... Não sei se vocês fazem ideia da loucura que é pra gente preparar uma live dessa. Porque parece que ligou assim, liga o YouTube e vambora e sai. Mas a produção, a menina, estão tudo louca, já tem semanas preparando isso, e é uma expectativa, e é tudo querendo assim, levar o melhor pra vocês. A gente aqui, quando soube que ia ter a live, falou, pô, a gente não vai estar lá em Maracá, mas vamos estar, né, digitalmente falando. Mas assim, é muito incrível, e vocês estão de parabéns, porque isso aqui tá de primeiríssima. A equipe brocou. É uma Superliga, não é não? É uma Superliga, minha filha. Deixa eu te falar, a Juliana Lopes, ela é do Suprimentos, e ela colocou no chat, viu? Perguntando a Mourão, nosso gerente de suprimentos, cadê a SC, a solicitação de compra das vacinas? Meu filho, assim que lançar, a gente vai correr para pedir essas vacinas. Gente, posso sair de cena? Para Lucas entrar ali. Lucas, agora é com você? Então pronto, vamos lá. O povo, responde no chat aí, vocês ainda aguentam? Eles aguentam ainda, Nath? Vê aí. Me diga aí. Estrela primeira. É a luz no meu ser, a fonte mais pura do viver. Será que é ilusão? As batidas do meu coração pairando no ar, toda a sapiência de um ser. Ó, meu bem, não vá, pois no meu eu está você. E aê, vai! Amor, eu fico esse balanço, você vai lá comigo. Amor, eu fico, amor, eu fico
meu céu. Princesa tu és, é belo teu rosto, tira o véu. Custei te encontrar, não desperta por encantador. Te espero amanhã, eu te encontro lá em São Salvador. Oi, tô em Maracajá, encontro também. Amor, eu fico nesse balanço, você vai lá. Gostei te encontrar, estrela primeira do meu céu. Princesa tu és, é belo teu rosto, tira o véu. Gostei te encontrar, não desperta por encantador. Te espero amanhã, eu te encontro lá em São Salvador. Amor, eu fico nesse balanço, você vai lá comigo. Amor, eu fico, amor. Existe coisa mais linda nessa vida do que o amor? Não tem. Não tem. Pode ser um amor de amigo, um amor de colega, um amor de paquera, um amor pra vida toda. E aí imagine você chegando, todo descabelado. Você chegando na sua casa, chegando num lugar que você acha lindo. Aí você chega numa varanda e você dá de cara com o quê? Com amor. Tô na varanda. Pega nos braços, me leva pra cama que eu vou. Tô na varanda, amor. Me pega nos braços, me leva pra cama. Bora, vambora, vambora. Não pare não, não pare não, não pare não. Já tô aqui todo descabelado, descalço. Já me vi no espinho daquela flor. Já lhe dei beijos que marcaram nosso amor. Queria ser Romeu e Julieta no passado. O sonho épico que ela é o ser amado. Meu bem, me dê amores, os humores. Essa moça da garota que não quer saber de amar. Porém, me dê amores, esse humoriz. Essa moça da garota que não quer saber de amar. Porém, nunca amei ninguém, mas você era quem? Eu criando meus sonhos, castelo de areia. Nunca amei ninguém, agora eu quero ver você tirar o pé do chão. Vai, vai! Já lhe dei todos os amores, você brincou de mim, me quer. Não quer saber de mim, já lhe dei todos. Agora em meu jardim, você brincou de mim, não quer saber de mim, pois no meu jardim você brincou de mim, mulher. Não quer saber de mim, já lhe dei. Ou não, não quer saber de mim. Já lhe dei no espinho daquela flor. Já lhe dei beijos que marcaram nosso amor. Queria ser o meu Julieta no passado. O sonho é vivo que eleva o ser amado, meu bem. E amores, e se rumores, essa moça da garota que não quer saber de amar. Porém, me dê amores, e se rumores, essa moça da garota que não quer saber de amar. Porém, não, nunca amei ninguém, mas você era quem? Eu que ando criando meus sonhos, castelos de areia. Nunca amei ninguém, se você ama a vida, se você ama a sua família. Sai, sai, você me cante de mulher. Já lhe dei os flores, flores. Plantar em meu jardim, você brincou de mim, me quer. Não quer saber de mim, flores no meu jardim. Você brincou de mim, me quer. Não quer saber de mim, já lhe dei. Oh não, mal quer saber de mim.
Já lhe dei flores, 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 brota no jardim. Você brincou de tudo, quer, nunca sabe de mim. Já lhe dei flores, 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 brota no meu jardim. Você brincou de tudo, quer, não quer. Flores pro meu jardim. Você brincou de mim, me quer, mal quer saber de mim, já lhe dei. Ou não, mal quer saber de mim. Não pare não. Ou pare. Ou não pare? Pare ou não pare? Pera aí. Pedi pra parar, parou. Gente, é porque o chat tá bombando aqui. Graças a Deus. Peraí, Mayara tá pedindo um cheiro pra Sarinha. A Sarinha tá assistindo a live. Mayara cantora? Mayara cantora. Ô, Mayara Olhe. Cantora. Mayara, tá faltando você esse ano, viu, Mayara? Tá faltando o nosso feat, nosso dueto esse ano, viu, Mayara? Tá em falta. Mas não se preocupe, que o que não falta nessa cabecinha aqui, Lucas, é ideia. Ave Maria. Na próxima, Mayara estará junto com o Felipe Bon também fazendo um som. Pera aí, minha gente, que é muita tecnologia. Pera aí. Um abraço para a turma da manutenção que está jogando duro. Heitor Mazão mandando um abraço aqui para todo mundo. Manuel Barbosa esperando sair SC para comprar a vacina, minha gente. Daqui a pouco está acabando a nossa live, tá? Vocês não reclamem, não. Já estou até imaginando que vão colocar aqui nas redes sociais. Colocar aqui no chat, que não pode acabar. Cadê? Peraí, que mandaram aqui. É só beijo, pedindo abraço. Todo mundo recebendo esse beijo, esse abraço virtual. Gente, daqui a pouco tá acabando. Eu também quero cair na folia, Lucas. Eu queria mandar um beijo. Deixa eu entregar aqui. Segura aqui, produção. É assim, quem sabe faz ao vivo, né? Bom, estamos chegando ao fim da nossa live, tá? Como eu falei no início da nossa festa virtual, a gente encontrou uma forma de celebrar esse momento de união, né? Celebrar o final do ano, um ano que a gente trabalhou tanto, que a gente se dedicou tanto, a turma trabalhou tanto, né, para chegar agora e poder celebrar, cada um na sua casa, com sua família. Eu tenho certeza de que está todo mundo curtindo aí, pelo que foi postado nas redes sociais, pelo que foi colocado aqui no nosso chat do YouTube. Eu tenho certeza de que vocês estão curtindo muito, e a gente aqui também. A gente queria estar junto, queria estar todo mundo junto na nossa confraternização, típica do final do ano, né? Mas, infelizmente, a gente está, né, num momento de dificuldade, num momento de pandemia, a gente tem que preservar a nossa saúde. É o mais importante neste momento, manter as medidas de segurança, usar máscara, gente. Não esqueçam de usar máscara. Eu estou sem usar máscara, porque eu estou sozinha aqui apresentando, tá? Todo mundo da equipe está usando máscara, a banda inteira está usando máscara. Só o Lucas que está cantando, que não está usando. Certo? Mas a gente respeitou todas as medidas importantes para que a gente preserve a nossa saúde, para que a gente mantenha tudo tranquilo, tá? Eu vou deixar vocês com o som de Lucas Melo, que é o mais importante aqui hoje, né, Lucas? Ninguém está aqui para me ouvir falar, ninguém está aqui para me ver. Ah, sim. Tá todo mundo para ver, Lucas. Junto demais. Tanto tempo a gente ficou, né, longe, assim, separado um do outro, e agora todo mundo junto de vez. É o que importa, e com saúde. Pois é, o que eu desejo para todos vocês, para toda a equipe, para todo o time da Vanádio de Maracás, do qual eu tenho muito orgulho de fazer parte, é que a gente tenha um 2020 de muito trabalho, de muito sucesso, de muita dedicação, e que a nossa liga seja cada vez mais forte. Tá? Essa noite foi preparada para vocês, com todo o cuidado, todo o carinho, toda a dedicação, para que vocês se divertissem com suas famílias. Infelizmente, a gente não pôde acompanhar todas as mensagens nas redes sociais, mas o que importa é que a gente está junto, em pensamento, é o mais importante, tá? Todo mundo pedindo... Lucas, mas calma, gente, que essa parte é a parte do final. O pessoal está querendo antecipar, a gente ainda tem mais alguns minutos. O pessoal está pedindo Pequena Eva. Tu quer saber de uma coisa? Vamos botar agora? Vamos botar agora, bote! Pera aí, calma. Muita calma nessa hora. Antes disso, o pessoal da produção está enlouquecido com a gente aqui, porque juntou eu e Lucas. Porque a gente já é louco, né? Juntou, Ave Maria. Eu posso ir pra lá rapidinho, só pra gente encerrar? Ó, eu saindo de cena aqui, ó. Adriano tá doidinho comigo. Pera aí, gente. Pra gente encerrar, deixa eu vir pra cá. Ó, eu. Lucas. No caminho da luz. Vou pra luz aqui, ó. Pra favorecer. Estamos sempre no caminho da luz, graças a Deus. Com certeza. Minha gente, essa festa é pra vocês. Eu tenho certeza de que vocês curtiram, se divertiram muito. Continue participando. Continue postando, porque a gente tá vendo aí no Instagram o que é que vocês estão postando. A gente tá compartilhando também. Vou deixar vocês com o som de Lucas Melo. Tá bom, Lucas? Tá ótimo. Quer mandar um alô? Manda um alô pra turma da Vanádio de Maracás. Rapidinho. Ó, quem sabe faz ao vivo. Um beijo bem grande pra todas as turmas de turno.
tá? A galera que está na produção aí agora, que está jogando duro para que a gente esteja aqui hoje, tá bom? Todas as turmas da produção, um beijo bem grande para todas as áreas, todas as equipes da Vanádio de Maracás. Vocês movimentam essa empresa, vocês são o que há de mais importante nessa empresa. E é por isso que a gente está aqui hoje fazendo a alegria de vocês. Lucas, é com você. Olha, um beijo bem grande para vocês, gente. Eu queria mais uma vez agradecer a você e a todo esse time massa pela oportunidade, pela confiança, em confiar assim na gente para poder trazer esse momento de carinho, de acalento, de diversão num ano tão difícil, um ano tão complicado. Muito obrigado, Nath, pelo convite. Muito obrigado a vocês por confiarem no trabalho da gente, por curtirem muito com a gente. Ninguém faz nada sozinho. Nunca, nunca, nunca. É impossível. Então, assim, muito obrigado de coração. É, você me conhece, você sabe que eu falo, não tem firula comigo. Meu papo é muito reto mesmo. E só gratidão, só agradecer por essa parceria linda que a gente está construindo com você, com a Vanádio de Maracás, com essa turma. Pequena massa. Eu ia falar outra coisa, mas aí eu vou respeitar o horário. Tem menino assistindo. Minha gente, como a gente diz aqui na Bahia, senta a mão nesse couro. Boa noite para vocês. Um beijo grande. Antes de tudo, eu queria apresentar, falando que a gente não está falando ou que a gente não faz nada sozinho, eu queria apresentar aqui os meus companheiros. Pode ser? Eu tenho aqui nos teclados Rodrigo dos Anjos, certo? Na percussão, eu tenho meu querido Cezinha Reis e meu brother Ricardo Costa, brocando. Na batera, Catuí, Catuta Batera. Na guitarra, grandíssimo, Talmai Viana, grande arranjador também. E no baixo e na direção musical eu tenho ele, Fabinho Félix, baby. Fora isso, tem uma galera que não tá aqui, mas que faz acontecer. Bira, nosso road, muito obrigado. Igor, nosso produtor, muito obrigado. Fred, muito obrigado, querido. Japa, muito obrigado. É uma equipe enorme, grande, cheia de gente, graças a Deus, pra gente conseguir fazer tudo isso aqui funcionar. Mas acabou de falar, e vamos que o povo quer música! Pra vocês, eu quero ver. Tira o pé do chão, tira o pé do chão. Sai do chão, vai. Pra gente começar um 2021 de alma lavada. E meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. Olha bem, meu amor, é o final da odisseia terrestre. Só tem você chorar. Tira, pai, minha pequena Eva. Eva, o nosso amor na última jornada. Eva, além do infinito eu vou voar. Sozinho com você. E voando bem alto, me abraça pelo espaço de você. Minha pequena Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Além do infinito eu vou voar sozinho com você. E voando bem alto, me abraça pelo espaço de um instante. Me cobre com seu corpo e me dá. Oh,
te amamos. Mas olha bem, meu amor, é o final da odisseia terrestre. Eu sou Adão e você, você será, vai, minha pequena Eva. Eva, o nosso amor, a última será. Além do infinito eu vou. E voando bem alto, me abraça pelo espaço de um instante. Me cobre com seu corpo e me dá a força pra viver. Minha pequena, cantem de casa comigo. Minha pequena Eva. Lucas. Oi, amor. Deixa eu só mandar um beijo, um abraço aqui, que eu acabei não conseguindo acompanhar. Júlia, a filha de Claudinei, meu bem, um beijo bem grande. É a super heroína. Postou foto de capa, postou foto com a máscara de super-heroína, me pediu um beijo, e eu aqui na agonia, Julinha, acabei esquecendo, meu amor. Um beijo grande pra você, tia Nath, tá acompanhando tudo que você tá fazendo aí, tá bom? É isso aí, minha gente. Agora é de verdade. Agora é de verdade. Agora é de verdade? Agora é. Agora é com você? Se não for, não foi. Se for, é. Gente, antes de prosseguir aqui e a gente acabar o show, eu queria agradecer pela sua audiência. Agradecer por pegar essa noite linda e compartilhar com a gente. E desejar para todos vocês um 2021 muito, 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 muito massa. Com muita saúde, com muita abundância, muita prosperidade, muita sorte. Muitas oportunidades boas para a gente, que a gente consiga realizar no ano que vem. Tudo em dobro, triplo, quádruplo do que a gente não conseguiu esse ano, por circunstâncias maiores. Que a gente aprenda com tudo o que aconteceu e que a gente agora, ó, toque nossa vida sempre para frente. Eu tô com vocês. Muito obrigado mais uma vez por estarem junto comigo também. E vamos que vamos! Toda vez que você se põe meu suor, eu fico feliz que até perco a cabeça. Meus olhos são um prazer e brilham com o sol, por isso meu bem não desapareça. Eu sinto a cor da sua alegria, perfumando o meu coração. No brilho da luz eu visto a fantasia, pra cantar contente essa canção. Agora é pra valer, confesso que eu choro, não sou só pra você. Agora é converso meu xodó, graça só pra você. E pra bala, estrutura do amor. Pra bala, seja como for. Pra bala, estrutura do amor. Pra bala, seja como for. E toda vez que você se põe no suor, eu fico feliz que até perco a cabeça. Meus olhos te dão prazer com o sol, por isso meu bem não desapareça. Eu sinto a cor da sua alegria, perfumando o meu coração. No brilho da luz eu visto a fantasia, pra cantar contente, tira do chão. Agora é pra valer, confesso meu xodó. Agora é pra valer, confesso meu xodó. Nossa, só pra você. E pra bala, estrutura do amor. Pra bala, seja ela como for. Pra bala, estrutura do amor. Pra bala, seja como for. E pra bala, a estrutura do amor. Pra bala, seja como for. Pra bala, a estrutura do amor. Cima, cima, venha, vai! E agora é pra valer, confesso meu xodó, nasceu só pra você. Agora é pra valer, confesso meu xodó, nasceu só pra você. Pra bala, estrutura do amor, pra bala, seja como for.
tava na mistura do povo. Pra balar, seja como for. Pra balar, estrutura do povo. Pra balar, seja como for. Pra balar, estrutura do amor. Pra balar, seja como for. Pare não. Tira do chão, tira do chão, vai! E Bragada passou e abriu o caminho. Bragada chegou, não fique sozinho. Bragada passou e abriu o caminho. Bragada chegou, não fique sozinho. O som é forte, o peso da percussão. Será o cibernético, Bragada é porra. Guerreiros da música, o ponto de proteção. Uma tribo nas caradas, uma força no coração. Eu vou lá, Bragada já vai passar. E vai ter coisa boa, vai fazer você dançar. Eu vou lá, Bragada já vai passar. E vai ter coisa boa, vai fazer você dançar. Ea, ea, vamos mergulhar nesse swing fluindo, Bragada. E vamos mergulhar nesse swing fluindo pra cantar. E a gente já tá pegando fogo lá no sonho pra cantar. Pra cantar. E pra cantar. Pra cantar. E Bragada passou e abriu o caminho. Bragada chegou, não fique sozinho. Bragada passou e abriu o caminho. Bragada chegou, não fique sozinho. O som é forte, o peso da percussão. Isso era o cibernético, Bragada é bola. Guerreiros da música, outro de proteção. Matando nas caradas com a força do coração. Eu vou lá, Bragada já vai passar. E qualquer coisa boa vai fazer você dançar. Eu vou lá, Bragada já vai passar. Qualquer coisa boa vai fazer você dançar. Ea, ea, vamos mergulhar nesse swing fluindo pra cantar. Olha que já tá pegando fogo lá no sonho pra cantar. E vamos mergulhar nesse swing fluindo pra cantar. Olha que já tá pegando fogo lá no sonho pra cantar. Passar, e qualquer coisa boa vai fazer você dançar. Eu vou lá, Bragada já vai passar. E qualquer coisa boa vai fazer você dançar. Ea, ea, vamos mergulhar nesse swing fluindo, Bragada. Ea, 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 olha que já tá. E vamos mergulhar nesse swing fluindo, Bragada. Olha que já tá pegando. Bragada, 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 oh! Um beijo, beijo no coração de vocês. Muito obrigado por tudo. Feliz 2021, Feliz Natal. When you told me that you hated my friends,
The only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know. I'm better sleeping on my own, 'cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself.